para tentar amenizar um pouco mais a dor de pessoas acamadas ou até mesmo para auxiliar aquelas que cuidam dessas pessoas, sejam eles amigos ou familiares, aqui em Francisco Beltrão existe a Casa de Apoio Irmão Cirilo. Eu convido você a conhecê-la comigo. A Casa de Apoio Irmão Cirilo foi criada em 2007 e hoje atende todo mês mais de 500 famílias no Sudoeste. Toda a arrecadação vem de doações feitas pela sociedade. Uma vez por mês, os beneficiados frequentam palestras e recebem os donativos. Nós atendemos, só em Francisco Beltrão, mais de 80 famílias. As famílias que nós atendemos são as pessoas acamadas, com deficiência, paralisia e pessoas com câncer, né? Nós fizemos o atendimento psicológico, assistente social e a psicóloga, né? E nós fornecemos fralda, suplemento alimentar, leite e leite para sondas também e cestas básicas. É isso que a gente fornece para essas famílias. Neste espaço, as voluntárias depositam esperança em cada ligação. Deixar para a próxima? Não tem problema, dona Paula. Então ficamos para a próxima oportunidade. Um abraço, uma boa tarde. Até mais. Tudo em busca de ajudar um número maior de pessoas. Muitas que ainda aguardam na fila de espera. Que as meninas ligam todos os dias e nós temos uma equipe de motociclista que nos outros dias elas buscam as doações que essas pessoas nos dão. A grande maioria dessas doações são feitas em dinheiro. Por quê? Olha, a maioria é feita em dinheiro porque assim, ó, a gente tem uma parceria com uma fábrica de fraldas. Então, se a pessoa doando em dinheiro, a gente consegue comprar vamos supor, se você comprar hoje um pacote de fralda numa farmácia, ele vai custar mais ou menos 20 a 25 reais. Você doando esses 20 reais, a gente consegue comprar até dois, porque a gente vai direto à fábrica. Então, para nós, ele tem um custo mais baixo, né? Então, a gente consegue ajudar mais essas famílias. Temos, Carol, bastante famílias na fila de espera. Então, o dinheiro que entra hoje, a gente consegue manter o que nós temos. Para nós conseguirmos atender mais famílias que estão na lista, nós precisamos de mais doação. E para isso, a gente sabe que é um trabalho de formiguinha, é aos pouquinhos, e assim vai. A falta de um emprego não foi motivo para a dona Neiva deixar de ajudar. Na verdade, eu vim conhecer a instituição por outro motivo, que eu estava desempregada, né? Mas quando eu cheguei aqui, sabe, eu pedi para conhecer, para saber como funcionava o trabalho deles, né? Porque eu vim procurar trabalho. E quando ela começou a me contar da situação que eles estavam vivendo no momento, e eu acabei, assim, presenciando o trabalho deles no dia, e ver as meninas, as telemarketing, ali implorando R$5 no telefone para poder manter esse trabalho, aí eu disse, não, eu posso conhecer mais esse trabalho de vocês? E aí eu fui, né? Primeiro eu fui a fundo, fui junto fazer as visitas, e me comovi. Nossa, com a situação daqueles acamados, daquelas pessoas, assim, foi muito forte, né? Então, eu cheguei em casa, até naquela semana eu fiquei bem doente e tal, né? Porque mexeu muito comigo. E eu já me propus, assim, para a Maristela, não, eu quero fazer um trabalho voluntário. É um trabalho de formiguinha, mas que está resultando e está tocando corações. E graças ao trabalho dela e de todas as outras voluntárias, que pessoas como a dona Elza também recebem o auxílio desde a criação da Casa Apoio. Só aqui em Francisco Beltrão, cerca de 80 famílias são atendidas. Exemplo disso é dona Elza Matos, que está aqui ao meu lado e que já recebe auxílio da casa desde o início. Dona Elza, conta pra gente um pouquinho da sua história e há quanto tempo já a senhora precisa desse tipo de ajuda? Desde que começou, abriu a casa, né? Sempre precisando, porque ele nasceu daí com paralisia cerebral, né? Tinha 5 dias quando deu. E dali em diante só precisando de ajuda, né? Porque daí eu sempre trabalhei, mas não era fácil, né? E daí eu comecei, abriu a casa, daí eu comecei sempre eles me ajudando com fralda. Daí sempre vinha pegar o que precisava e daí ela sempre indo me visitar. E daí a psicóloga dá aquela força, o centro social dá aquela força pra gente, né? Daí é uma beleza, daí a gente fica mais segura, né?